Bom dia começa com alegria. Bom dia começa com amor. Sol a brilhar, pássaros a cantar. Bom dia, bom dia. Bom dia, good morning. Aí eu acordei estranho. Eu acordei completamente no pé direito e no pé esquerdo. Bom dia. Será que o ar-condicionado? Ontem de noite, dava pra ver tudo lá embaixo com as luzes ligadas. De madrugada. Olha ali a vaca. Os coelhinhos vão pra mama seca. Aí depois que eu chego em 50, um elefante vai e destrói a seca. Aí quando eles tinham um pesadelo tentando dormir, você tava com os lobos todinho pulando assim, eu falei, cara. Irei fazer uma mágica que Gustavo, meu primo, me ensinou ontem à noite. Né? E olha que tá de manhã, nem sei se me lembro direito. Mas eu me lembro, né? Eu Lembra? fiz direitinho, só que errei mesmo. É, foi. Ao contrário. Ao contrário. Isso daqui era outro 10. É, já separa os 10 aqui. Vai fazer. Tchan, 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 tchan. Deu errado, as mágicas sempre dão errado. Não sei se é errado, mas é melhor errado. Essa vez é errado. Dessa vez é errado. O cavalo. Olha o cachorro, os cavalos. Sério? Aqui, tio. Não dá não, tio. Então, na hora dessa, a melhor coisa a fazer é mergulhar. Quero saber quem dos dois vai mergulhar primeiro. É ele. Isso! Muito bom. E aí, Esther? Mergulha, Esther. Pode mergulhar de boa. E aí, vai ou não vai? Ui! Tá bom mais ou menos, mas tá. Tá. Mas pior foram as cachoeiras. Mas depois que se é. Acostumar. Ah, é muito massa fazer aqui pra trás, ó. Mergulha. Mergulha. Eu peguei uma piscina maior pra não conseguir nadar. Um pra outra. A outra é melhor. Mergulha. Bota a cabeça aqui, ó. Vamos brincar aqui. Sono 3, 4. Vou jogar o dado. Se for o número que você escolheu, aí você tem direito de escolher. Piruíto, big, big, ficou confiante. Uba! Vamos lá. Quem vai ganhar a próxima agora? Que número? 4. 3. Eu pego o Néstor no 3. Eu vou pro 5 ali, ó. 5, está. 5. Agora vai dar 6 de novo. Obrigado. Consegui o meu primeiro peixe. Quem foi o dono do peixe? Eu, Esther. Alguma coisa mais que eu. Parece mentira, mas eu não lembro uma vez na minha vida que fiz isso, de pescar. E aí? O cavalinho está de máscara aqui também. Nós estamos indo para as crianças fazerem o quê? Ordenhar. O que é ordenhar? É tirar leite da vaca. É. Fazendeiro, você sabia não? Não. Acabei de dizer. Explica aí pro povo aí. Eu acabei de dizer, você me perguntou, eu não sabia o que era, mas eu respondi. Uhum. Eu sou fazendeiro. Ah! Criado no sítio. Certo. Uhum. Qual o nome do teu sítio? Sítio José. O que é um recreador? O que faz o recreio. Recreio de quem? Dos animais. É, recreio também da gente, né? De gente. Ah, boa tarde. Boa tarde. Vai ficar no leite da vaca pra tirar? É na guia, vou ver se o já acabou já. Tá bom, foi. Foi. Só uma pouquinha. Você ama coelhos.
Ai, que delícia! Eu quero comer mais! Põe na minha boca, bota! Põe na minha boca! Opa, eu também quero. Cheguei para comer também. O que você está procurando? É minha vez agora. Sai de frente. Sai, eu voltei. Opa. Fazendo aí. O paraíso sou eu, né? Não, você não é o paraíso. Ali, aquela piscina ali, a maior, essa aqui, é térmica. É muito bom. É a melhor coisa do mundo. Ali é muito frio. E, e dá muito frio aqui também, gente. Gente, por isso que a gente tá de casaco. Casaco. O casaco. Gente, tá ficando é bem. A gente tá sem máscara porque tem ninguém aqui. É. Absolutamente quase ninguém. Gente, parece que eu tô bebendo. Ali tem um cavalo. Um cavalo que eu chamei de vaca. E essa menina aqui chamou ele de vaca. Gente. Olha, gente, cada segundo vai ficar mexendo assim, amor. É. Eu vou mostrar aqui. Mamãe, eu vou ali no cavalo, ou melhor, vaca.